Fala aí pessoal, então, bom, eu vou estar trazendo aqui uma gameplay de um jogo bem diferente que eu estou jogando aqui diretamente do PS4 aqui. Bom, o jogo que eu estou jogando aqui é o Paladins, que é um game de tiro aí, em primeiro. Na verdade ele não é bem um game de tiro comum, sim, ele é um FPS. First Blood. É um FPS. Ela é um FPS MOBA. Sim, ela é praticamente um jogo de MOBA misturado com FPS. Para quem não conhece o gênero MOBA, é praticamente jogos como League of Legends e entre outros. Só que esse, entre outros, o Dota, esse daqui. Esse daqui, ó, até morri aqui. Esse daqui é basicamente um game. Esse aqui é praticamente um game, assim, tipo, que mistura basicamente dois jogos. Quer dizer, na verdade, ele é um game que mistura um MOBA mesmo com FPS, que você tem poderes e tudo. Tipo, muitos falam que esse jogo é uma cópia de Over. Muitos falam, esse jogo copia Overwatch. Essas coisas, sim, ele é quase meio que uma cópia de Overwatch. Enemy killing spree. Mas ele é um jogo legal até, se você for ver. De que o Overwatch. Ah, não consegui matar ninguém dessa vez. Esse jogo é praticamente idêntico mesmo. Na verdade ele é parecido, no mesmo gênero do Overwatch aí. Só que a diferença é que ele é gratuito. Eu tô jogando ele aqui de graça aqui no meu PS4. Aí, matei o inimigo. 30 seconds remaining. E tem esses modos de escolta também, uma coisa bem legal até. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É um jogo legal, não sei se eu tô jogando modo online. Não, tô jogando sim o modo online. É um jogo bom até, por ver. A tactical garment. Agora vai começar outra partida agora. Como vocês podem ver, ou seja, é um jogo bom mesmo, realmente. Ele ainda tá em beta ainda, se não me engano. Point spawning in 15 seconds. Mas é um jogo da hora, pelo menos. 5, 4, 3, 2, 1. Ó, já pegamos o cavalo aqui.
Aí, matei um. Tem vários personagens também que você pode jogar. No caso, essa aqui que eu tô usando é a Franco. É basicamente a Franco atiradora. Lucky shot. Eu esqueci que dá pra usar também alguns itens, na verdade. Pior que dá também, ó, objetivo capturado. Tô meio noob no jogo, praticamente. Eu não conheço muito esse gênero de FPS. Né? Don't deny me this embrace. Olha isso! Matei mais um. Essa sniper é muito boa, realmente. Pode usar com um rifle normal e também com um sniper também. 15 seconds remaining. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Nossa, joguei uma coisa. Ixi, o avanço falhou. Vai começar mais um round aqui. Ó, pode ver que eu matei 10 pessoas até. Uma coisa bem legal até. Tem umas 10 pessoas, porém morri 6 vezes. Vamos começar essa partida. Eu até pensei em comprar o Overwatch, só que eu não me aderi muito àquele jogo. É bom, é foda, mas não aderi muito. O Paladin já é gratuito, coisa também, porque eu não compro muito jogo para PS4. E para PC também eu não compro, porque... para PC também eu não adquiro muito jogo. Também. Aê, vitória!
Nossa, nosso time ganhou. Ó, melhor jogada, ó. Parece as partes da melhor jogada também. E pronto. Bom, este vídeo então irá ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então falou aí, pessoal. Até o próximo vídeo e fui.